Elise é um jogo criado pelo desenvolvedor independente Nomada Studio e é sem dúvida um dos lançamentos mais interessantes dos últimos anos. O tema central da história é a experiência do luto, a dor de uma perda emocional vivida pela protagonista e a tristeza deixada por esse sentimento de vazio. Nesse vídeo, eu vou falar um pouco sobre os simbolismos encontrados em Gris, e por isso já aviso que haverão alguns spoilers a seguir. Logo na primeira cena do jogo, o evento traumático dessa perda é mostrado através de uma alegoria visual. Na sequência, assistimos nossa protagonista perder sua voz e tentar se agarrar à imagem da estátua, que subitamente começa a desmoronar. Após uma longa queda na qual o mundo vai perdendo suas cores, vemos a protagonista ajoelhada em um cenário branco e vazio. É o início da fase de negação, marcada pela rejeição dos fatos e do bloqueio psicológico da realidade. Ela demora um tempo para se levantar, e o jogador só pode movê-la lentamente pelo cenário. Seguir em frente é a única opção nesse momento. Com o passar do tempo, o cenário se revela gradualmente para o jogador, com uma paisagem monocromática e pueril de construções em ruínas. Presenciamos a primeira transição entre fases, que é sempre um reencontro com a figura da estátua gigante e uma explosão das cores que representam cada estágio de seu luto. O vermelho passa a ser a tonalidade dominante do estágio da raiva, definido pela projeção irracional desse sentimento nos outros ou em si mesmo. Por toda essa fase, o jogador é incentivado a destruir os objetos do cenário com a protagonista, que acaba assustando e afastando as criaturas que habitam ali. Enquanto isso, a tempestade de areia pode ser vista como uma representação do estado psicológico da personagem, como um ataque súbito de fúria, que rompe na calmaria do deserto e a impede de avançar em sua jornada. Da mesma forma, o vestido preto da protagonista simboliza as transformações que ela passa ao longo de cada estágio, assim como as habilidades que o jogador desbloqueia refletem o próprio amadurecimento da personagem. Representado no jogo pela cor verde, o estágio da negociação descreve um estado de vulnerabilidade emocional. Nessa fase, a protagonista procura seu caminho numa densa floresta geométrica, como se precisasse se reconciliar com a natureza dela mesma e do universo ao seu redor. O estágio da depressão é representado por tons de azul e o elemento temático dessa fase é a água, fazendo o jogador explorar a verticalidade do cenário num mergulho profundo em direção à escuridão. Por último, a cor amarela está associada ao estágio da aceitação, e ela aparece vagarosamente em meio a ambientes sombrios e misturada a outras tonalidades, como uma guia para a protagonista com uma superação de seu trauma.